Nessa nossa segunda videoaula sobre a raiz, nós vamos falar sobre o sistema dérmico. Então, didaticamente, a raiz em estrutura primária ela é dividida em sistema dérmico, sistema fundamental e sistema vascular. Como nós podemos observar aqui, o sistema dérmico, a epiderme, o sistema fundamental, o córtex, e o sistema vascular, composto por xilema e floema. Esse arranjo vai variar de acordo com a classificação do estelo da raiz. Então, nesta aula, nós vamos focar no sistema dérmico. O sistema dérmico, como nós estamos vendo, basicamente é a epiderme da raiz, que normalmente é onde seriado e apresenta pelos radiculares. Então vejam, as células são geralmente justapostas, em uma camada só, por isso a epiderme é uniceriada. A gente não vê estômatos, cutícula normalmente é fina, por causa da função de absorção de água e nutrientes, e a presença dos pelos absorventes, que são os pelos radiculares, que fazem absorção de água e nutrientes. Os pelos radiculares, então, eles têm uma importância muito grande e eles vão surgindo nessa região de alongamento. À medida que o ápice da raiz vai penetrando no solo, novos pelos radiculares vão se desenvolvendo, porque muitos também vão se perdendo. Toda a absorção é feita nessa região dos pelos radiculares. Então, aquelas raízes lenhosas que muitas vezes nós observamos nas árvores, elas não têm função de absorção, até porque são raízes lenhosas, isso significa que estão em crescimento secundário, e os órgãos em crescimento secundário são revestidos pela periderme ou casca. E a camada mais externa da periderme é o súber, são células repletas de suberina, que fazem uma vedação muito grande, como nós vimos lá na aula de anatomia do caule em estrutura secundária, quando eu falei do surgimento da casca. Então, toda absorção é feita pelos pelos radiculares. Por isso, é muito importante o cuidado que se tem, como nós observamos nessa figura e nessa figura, quando se faz o transplante de qualquer planta. Você não deve arrancar a planta do solo, porque você vai com certeza comprometer os pelos radiculares, eles serão perdidos. Você deve tirar o máximo de terra em volta da raiz da planta, seja ela uma planta jovem ou uma planta adulta, se você quer garantir a sobrevivência dessa planta. Então, os pelos radiculares, eles são essenciais para a absorção de água e nutrientes. Eu tenho dito para vocês que normalmente a epiderme ela é uniceriada. Há uma exceção que é bastante conhecida, que nós já estudamos na aula de epiderme, é a raiz das orquídeas. A raiz das orquídeas ela tem uma epiderme multisseriada chamada de velame. Então aqui a gente observa, é uma epiderme multisseriada e confere proteção mecânica a essa região aqui, que é o córtex, aqui está o cilindro vascular, e muitos autores interpretam também o velame com a função de absorver água e nutrientes do ar, garantindo a nutrição dessa planta, que é uma epífita. Além disso, ele evita também a perda de água aqui do córtex para a face externa. Quando a gente observa o velame, ele possui espessamentos de celulose, as células do velame são mortas na maturidade e apresenta esse espessamento de celulose que mantém esse arcabouço celular em volta do córtex da raiz.